told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry. E aí, marombeiros e marombeiras, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Neste vídeo, trouxemos uma musa inspiradora no universo do fitness, que está inclusa na lista entre mulheres apaixonadas por levantamento de peso que ganharam grande sucesso nas redes sociais. Essa é Stephanie Hurtado, mamãe fitness, natural do Chile e que reside atualmente em Nova York. E como de costume, eu já vou pedindo para vocês deixar aquele joinha para fortalecer o canal, que aliás é bem rapidinho e não vai custar nada, né? Pelo contrário, vai ajudar a gente. A transformação fitness vem sendo comum no meio dessas musas fitness determinadas em atingir suas metas físicas, né? E com Stephanie, não é e nem foi diferente. Ela teve um processo de evolução em seu corpo através da musculação que é de impressionar qualquer um. Mas é claro que foi tudo com muito suor e trabalho árduo em seus treinos. E aqui podemos ver o quanto Stephanie mudou. Nessa primeira imagem, ela estava com 95 quilos e não se sentia feliz com seu físico. E desde que ela decidiu dar início a um estilo de vida mais saudável, ela conseguiu perder o peso que precisava e ganhou massa magra, atingindo então esse shape espetacular. Após seus vídeos compartilhados, sua visibilidade começou a atingir inúmeras pessoas que se identificaram com sua transformação e hoje serve como uma grande inspiração para eles. Em seu perfil do Instagram, ela acumula mais de 270 mil seguidores. E aí, deixa aqui nos comentários se gostaram da Stephanie ou se já a conheciam. Agradeço a todos que assistem nossos vídeos e um beijo a todos os inscritos do canal.